rapaz, um acidente feito lá na frente aqui, tombou um caminhão, cinco veículos, um monte de gente morta aqui, pessoa aqui. Não sei, tem um monte de caminhão tombado, carro pequeno, um monte de gente morta, gente gritando aqui. Cadê o Betão? Tá até caindo de chão assim, tem caindo de chão, tem um monte de vaso na pista. É numa curva, porque tem uma fazenda aqui. Onde é que fica a fazenda? É uma fazenda que está mais ou menos uns 20 km para frente do guarda aqui federal. Oi? E isso, próprio Itajubaia. Pra frente do Itajubaia um pouquinho. Aqui, moço! Aqui, moço, tá vivo! Aqui tá vivo, moço! Beleza, vamos ver se tá com